Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez aqui em Skate 3 eu estou trazendo um vídeo bem simples que vai matar a curiosidade de muita gente aí, tá galera? Então, como já diz o título, nesse vídeo eu vou ensinar para vocês como vocês fazem para conseguir um shape colorido igual esse que eu estou usando. Na verdade, a parte da lixa do shape, né? Como vocês podem ver aqui, a lixa tá totalmente verde, né? Assim como tem outros jogadores que têm outras cores aí no, na lixa do shape. E galera, infelizmente não é tão simples de conseguir essa lixa. Antigamente no Skate 3 tinha uma opção de customização em um site, onde tinha alguns servidores lá. Você podia customizar desde a roupa até o shape do skate, deixando colorido ele ou não. Porém, há um tempo atrás, eu acho que foi início de 2013, esses servidores foram totalmente fechados e não existe mais essa opção de customização. Isso gerou bastante revolta aí, e até por parte minha, né? Como que os caras fecham um servidor assim? Sendo que hoje em dia tem muitas pessoas que ainda jogam Skate 3, né? Mas enfim, galera, não tem mais essa opção e o jeito para conseguir esses shapes coloridos é você ter algum amigo na PSN que tenha eles, ok? Então, quem fez, fez, quem não fez, não faz mais. Infelizmente é assim que funciona. Então é o seguinte, galera. Vocês vão precisar ter alguém, algum amigo na PSN ou na Live. Não sei se no Xbox é o mesmo procedimento, mas eu sei que no PlayStation 3 é assim. E você vai fazer o seguinte, galera. Vocês vão vir aqui em Edit Skaters e vão importar o personagem desse amigo de vocês que tenha o shape colorido, tá? Eu não vou divulgar aqui quem passou para mim, porque eu não sei se a pessoa quer que eu passe a PSN dela para ninguém, né? Enfim. Mas enfim, qualquer coisa eu deixo uma anotação aí para vocês. Então, basicamente é isso, galera. Vocês vão precisar de um amigo na PSN que tenham o shape colorido e vocês vão lá e importam o personagem dele, ok? Não sei por quê, mas travou aqui pra mim. Ah, beleza, voltou. E é isso aí, galera. Um vídeo bem simples, mas aposto que vai ajudar muitas pessoas aí, tá? Sei que tem muita gente querendo saber como que faz isso. E é isso aí, beleza? Então, galera, eu vou ficando por aqui. Grande abraço a todos vocês e até a próxima. Fui!